Redgrave e Redondezas foram abandonadas por causa da árvore misteriosa que atacou a cidade há cerca de um mês. Graças a esse incidente, o governo decidiu. São demônios! Fica os meus próprios olhos! Redgrave foi totalmente invadida! Vamos rezar, meu Uma aprovação divina. A mesma merda todo dia. Então, diz aí. Dizer o quê? Qual é a sensação de resgatar o cara que matou seu pai? Uau, já estamos ficando íntimos pelo jeito. Bem, ele abandonou minha mãe e eu, nos deixou pra morrer. Então eu não sinto nada. Pelo visto, ele não vai concorrer ao prêmio do melhor pai do ano, né? A pesquisa dele não era tão ruim. Ajudou bastante. Sou quase grata por isso. Você precisa fazer isso aqui? Que fedor do caralho. Esse cheiro é teu. Nico! Segura a periquita, Ben. Tô vendo eles. Você precisa passar assim por todas as lombadas? Você tá quebrando minha vibe. É pra ficar na formação, não é pra deixar ninguém passar!
O que está acontecendo? O que aconteceu? Parece que tu tá precisando de um braço, né? Mas eu não vou te dar. Melhor você se mandar. Aí, quem é você? Você vai acabar morto, cara. Segura o choro. Ele gosta de matar demônios. Deixa ele se divertir. Você tá me ouvindo, filho da puta? Você vai morrer, cara. Relaxa, Emílio. Tá anotando? Beleza. A hora do pau cantar. Eca. Mas que plantinha adorável, hein? Ah, saquei. Alguém trouxe um violão? Porque eu vou acender uma fogueira. Isso não vai segurar eles por muito tempo. Como assim? O soldado disse que a cidade virou um inferno. Foi tomada pelo mundo inferior. Não é só aqui. Por toda parte. Yamato fez isso. Porque eu estou sempre cuidando do seu carro. Não se acostume. Nico, eu te mostrei os documentos da ordem, então você me deve uma, lembra? Ei, vocês dois! O jantar tá pronto! Nós já vamos! Por que você não vai na frente? Eu vou terminar aqui. Vou guardar um pouco pra você. Só que não. Ei, irmão, você precisa de alguma coisa? O que foi? Tá com fome? Bom, você deu sorte, porque a comida tá pronta. E aquele sempre cozinha demais. E espero que goste de conversar, porque tem duas matracas lá em cima. Viu alguma coisa que te agradou? Mas que merda! Você é um demônio? Nero! Queria, volte pra dentro agora! Vou pegar isso aqui de volta. Meu tempo está acabando. Espera! Espera! De novo sozinho por 2 minutos? Que diabo? O que aconteceu?
Vi tá me esperando lá na frente. Tente não nos matar no caminho.